Yeah, my Rastafari. Yes, I Blaze. Get right. Addis Ababa, Rastafari Ethiopia. Addis Ababa, Rastafari Ethiopia. Addis Ababa, Rastafari Ethiopia. Addis Ababa, Rastafari Ethiopia. Isso na crença e sim fato histórico. Constantino, Novo Testamento, ele alterou pra dominar, fundou a Igreja Católica, pedindo dízimos e muitas outras blasfêmias. Enganou e roubou e matou em nome do Senhor que só quer seu amor. Isaías 1 revela o que já quer lhe passar. Versículo 10, ali está. Addis Ababa, Rastafari Ethiopia. Addis Ababa, Rastafari Ethiopia. Addis Ababa, Rastafari Ethiopia. Addis Ababa, Rastafari Ethiopia. Arca da Aliança, os guardiões da Lalibela, como o livro dos reis no Velho Testamento nos revela. O Novo Testamento foi todo modificado e Yeshua virou Jesus de olho azul crucificado. Nem holocausto, incenso ou sabá, nem mesmo a assembleia Deus pede para lidar. Vão lá e façam bem e eu vou lhes purificar. Isaías 1, versículo 10, que está a falar. Addis Ababa, Rastafari Ethiopia. Addis Ababa, Rastafari Ethiopia. Addis Ababa, Rastafari Ethiopia. Addis Ababa, Rastafari Ethiopia. Na Etiópia foi lá que surgiu fóssil mais antigo do homem, nunca se viu. Prova que o homem mais antigo de lá surgiu. Salmo 87, essa informação nos repetiu. Veja também Salmo 68. Etiópia estenda as mãos para o Criador. Apocalipse 5 nos revela que leão de Judá iria vir rugir nesta terra. Addis Ababa, Rastafari Ethiopia. Addis Ababa, Rastafari Ethiopia. Addis Ababa, Rastafari Ethiopia. Addis Ababa, Rastafari Ethiopia. 1930, 2 de novembro, o leão de Judá foi coroado. E lá estava o Papa e os grandes líderes todos ajoelhados. Por que que eles escondem esses fatos? Pergunta também pros evangelhos com resumo do livro alterado. A mídia abafou o caso como do Mandela. Até quando o africano vai viver escravo dela? Os exemplos africanos foram sempre boicotados pelos brancos. Livro de história que eles têm nos empurrado. Addis Ababa, Rastafari Ethiopia. Addis Ababa, Rastafari Ethiopia. Addis Ababa, Rastafari Ethiopia. Addis Ababa, Rastafari Ethiopia.